meio lerdo, mas tá bom, tá com muito erro. Eu tô limpando umas coisas aqui. Tô achando que tem uns troços que eu tô tocando, tá com erro demais, então eu baixei a velocidade pra tudo, pra ficar tudo mais bonitinho, mais fofinho. Inclusive até voltei uma soca de exercício. Então aquele monte de coisa que eu fazia lá pra lá eu não vou fazer mais. Eu vou dar uma segurada, tá? É o mestre Miyagi, né? O famoso mestre Miyagi, né? É, né? Ele fala que o mestre Miyagi fala que é melhor tocar devagar e direito do que tocar rápido todo sujo, né? Então, mestre Miyagi é o cara do Karate Code, então já que o cara do Karate Code falou que tem que tocar devagarinho, a gente volta um pouquinho. É outra mensagem do mestre Miyagi, é o tá difícil, volta duas fases, aí você volta. Aí aprende tudo, tem que aprender ali na primeira, na segunda fase, para depois ir pra terceira e quarta. Dicas do mestre Miyagi. Então eu voltei à página 17 e vou fazer alguns exercícios, algumas coisas aqui. Ok? E lá vamos nós. Mamãe, tá tudo errado. Aê! Tá meio sujinho, mas tá menos pior de ruim, né? Então é isso. Thank you.
Ei, beleza. Tem que limpar, tá muito sujo ainda isso, entendeu? Aqui tem todo. Não é apenas a questão dos intervalos. Botar o dedo aqui na mata, vai ver que não tem traste, né, velho? Então, não é só a questão de botar o dedo na casa, entendeu? A questão é essa. A questão é. Você tá com a. Tá preciso a palheta com o. Com a nota pisada, né? Ainda tem outra questão. A mão, né? Qual é? O movimento natural da mão é você forçar, botar o peso no polegar, né? Tu crava o polegar, né? Tu quase que atravessar o braço com o polegar. Só que isso tá errado, né? Mestre, dica do mestre Miágua. O polegar tá só para apoiar. O que pesa são os outros dedos da mão. Isso vale para o bandolim, isso vale para o violão, isso vale para qualquer instrumento de corda. O que pesa são esses dedos. A força está aqui, não aqui. Só que esse movimento não é natural. O natural é você botar o peso, a força no polegar. O que que você pesa? Naturalmente, né? Você pode ver, pega um copo, pega, sei lá, uma garrafa, uma vassoura. É natural você jogar o peso aqui, a força aqui. Então, para você inverter isso, é chatinho, entendeu? Então, porque isso aqui não é natural. Então, é sintético. Então, você tem que aprender o movimento. E ficar se policiando o tempo inteiro. Né? Você tem que oprimir o dedo polegar para não se meter onde não deve. É isso. E doutrinar os dedos, ó. Indicador 1, 2, 3 e 4. Indicador médio, anelar e mínimo. A pegar o peso, ó. É aqui que crava, né? Então agora essa aqui. Tem um medievalzinho aqui que eu também acho que tá uma porcaria, então eu não vou fazer agora pra vocês não, tá? Vou fazer o outro ali. Isso aí. Aí, beleza. Agora eu vou fazer o quê? Fazer só mais uma musiquinha aqui. O tema do Handel. Vamos lá, né? Thank you.
Aê, beleza, tá acabando. E agora? Agora eu tentarei tocar uma musiquinha e vou torcer pro YouTube não me carcar. Eu francamente, e o mundo tá acabando aqui. Eu francamente, então não sei o que vai rolar agora. Sei o que vai acontecer. Ai, ai. Eu espero que role. Se não rolar, eu não sei. Aí o que é que eu faço depois eu vejo o que eu faço na minha vida? Tá isso, né? Ah, chapéu de paia, vocês! E vão que vão. Saúde pra vocês e até a próxima. Até a próxima, se Deus quiser.